Casa já. Eu também tô pronta, só vou levar a Lully pra passear, tá bom? Mabi, você disse que já tinha feito isso! Calma, é brincadeirinha. Eu já tô indo, tá bom? Te espero lá então. Tá, beijo. Tchau. Beijo. Tchau, menininho da mamãe. Fica aí esperando o bonzinho aí que mamãe volta mais tarde, tá bom? Tchau. Quem que deixou isso aqui? Voltei e tenho uma missão para você. Encontre o próximo bilhete. As crianças gostam de brincar comigo, mas fico enjoado de tanto ficar para lá e para cá. Que brincadeira é essa, gente? Por que que alguém ia deixar um enigma na porta da minha casa? Voltei? Quem voltou? Será que eu... Não. Já faz muito tempo, não pode ser. Agora eu não vou conseguir sair em paz mais. Vou avisar a Mabi. Crianças gostam de brincar comigo, mas fico enjoado de tanto ficar pra lá e pra cá. Tá difícil de entender isso aqui. Enjoado pra lá e pra cá. As crianças gostam de brincar comigo, mas fico enjoado. Crianças brincam em um parquinho, talvez? Balanço fica pra lá e pra cá. Será que é isso? Vou arriscar.
fico enjoado? Gira, gira. Achei! Muito bem, Larissa. Larissa, continue jogando que você será recompensada. Se não fosse por mim, todos estariam dentro d'água. Esses enigmas não estão me cheirando coisa boa. Eu disse. Disse que iria voltar quando a poeira baixasse. Ela brincou comigo. Mas agora chegou a hora dela pagar por tudo isso. Entrando no meu jogo. Se não fosse por mim, todos estariam dentro d'água. Barco? Navio? Não, né? Nem tem mar aqui na minha cidade. Não tem como ser navio. A ponte! R$ 300? Aqui está a sua primeira recompensa do jogo misterioso. É o Zug. Agora volte para sua casa e cuide bem do seu cachorrinho. Spock. Filho, você tá bem? Você é muito esperto, eu sei que já sabe quem sou. Estou de volta. Eu avisei. Entre no meu jogo ou se arrependerá. Aguarde mais instruções. Não acredito que entrou na minha casa de novo. Eu devo ter acabado de sair daqui. Thank you.
Mabi, ele voltou e ele tá fazendo um jogo comigo. Do que você tá falando, doida? O Zug, Mabi. O Zug! Não brinca com isso. Faz tempo que esse cara foi embora. Não é possível que ele vai voltar agora. Mas ele voltou. E ele tá deixando enigmas pra mim. É ele. Ó, não sai de casa e se cuida, tá? Você também não, tá? Qualquer coisa me liga e a gente vai na polícia. Eu não acredito que eu tô passando por tudo isso de novo. Não pode ser. Toda dolorida, peguei no sono. Ai, tive pesadelo com aquele Zug. Faz tanto tempo. Eu tenho pesadelo com esse cara ainda que tava fazendo enigmas pra mim. Bilhete. Não foi pesadelo. Peguei no sono de tanta exaustão. Acredito que eu tô passando por tudo isso de novo. Por que esse cara voltou? Já faz tanto tempo. Ah, mas isso não vai ficar assim. Eu já enfrentei ele antes. Eu vou enfrentar ele de novo. E eu já descobri o esconderijo dele da outra vez. Então eu vou descobrir de novo. Isso não vai ficar assim. Ah, não mesmo. Entrou dentro da minha casa de novo. Não tem tempo dele pegar meu cachorro mais uma vez. O esconderijo dele deve ser por aqui. Por conta dos enigmas. Ah, eu vou achar. Eu falei pra ela guardar minhas instruções. Essa menina sempre me enfrentando, querendo passar por cima de mim. Aqui é muito grande. Mas eu sinto que é por aqui. Eu sinto, não posso desistir. Eu falei pra você seguir as instruções. Será que você nunca vai aprender? Não vou ficar parado enquanto você brinca comigo. Você entrou na minha casa e teve contato com... Larissa, aprenda. Isso não é uma brincadeira. Você vai precisar entrar no meu jogo. E quem disse que eu tô brincando? Eu não vou entrar em jogo nenhum. Ah, vai, se não... Se não o quê? Ah, você se acha bem superior, né? Não, não acho. Eu só não tenho medo de você. E eu sei que isso te deixa louco. Você conhece essa pessoa aqui? Você só pode estar de brincadeira. Não, eu não tô brincando. E era exatamente isso que eu queria te mostrar. Tá vendo essa foto aqui? Ela é linda, né? Ah, e foi eu que tirei. Pena que eu vou ter que fazer mal pra ela, já que você não quer entrar no meu jogo. Eu faço o que você quiser.
Mudou de ideia? O que eu tenho que fazer? Não abre. Abra somente na sua casa. Agora vai. Vai! Vai! Chame para o game, meu amigo bom de yoga. Gente, eu tô desde ontem tentando decifrar esse enigma e não consigo. O que ele quer dizer com isso? Meu amigo bom de yoga? Não faz sentido algum isso. Todos eu consegui adivinhar ontem, por que esse eu não tô conseguindo? Chame para o game, meu amigo bom de yoga. Meu amigo bom de yoga. Espera. As primeiras letras todas estão em maiúsculo. M, A, B, Y. Mabi! Chame para o game, Mabi. Ele quer que eu chame o Mabi pro jogo. Ai, não, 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 de novo, não, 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 nossa, pesadelo. Eu não quero meter minha amiga em confusão de novo! Já não basta tudo que ele fez no passado? Ué, número desconhecido? Alô? E aí? Já conseguiu decifrar o enigma? Você só pode estar me zoando! Já não basta tirar a minha paz, agora você quer que eu envolva a minha amiga de novo nisso? Sim! Eu sou o dono do jogo. Eu faço as regras. E você apenas obedece. Se não, já sabe. E o que a gente tem que fazer? Você vai ligar pra ela e convidá-la para um piquenique. Como assim, piquenique? Apenas faça isso. O piquenique estará pronto às 15 horas. Te mando a localização por mensagem. Ah, e muito importante, ela não pode saber do game. Mas ontem eu já disse que você tinha voltado por mensagem. Diga que foi um mal entendido. Agora jogue. Desligou. Ai. Será que eu vou ter que fazer isso mesmo? Ele tá me ameaçando. Se ele não... Ele é capaz, sim. Alô? Lari? Até que enfim você apareceu, né? Você me deixou preocupada, ontem. Ai, Mabi, foi tudo mal entendido. Era uma brincadeira boba aqui do meu vizinho, sabe? Mas, hein? O que você vai fazer hoje, agora à tarde? Chega! Já tô cansada! Calma! Tá chegando, eu prometo. Não sei não, você tá misteriosa, tá me escondendo alguma coisa. Escondendo o quê? Só porque hoje eu resolvi fazer uma surpresa pra você? Surpresa? Não sei não. Tá estranho isso daí. Sei não. Tá estranho isso daí. Calma, vamos. Tá chegando.
Como assim você acha que aqui? Caramba, você caprichou, hein? É. Olá, mas eu tô achando estranho. Por que que você veio montar o piquenique antes e tão longe assim? Porque eu queria me redimir com você, porque ontem a gente ia sair e eu furei, né? E eu sei que você fica brava. E pra se redimir comigo, você fez um piquenique cheio de comida, que é o que eu amo. Ai, vamos comer. Não! Eu, tá louca? É que... sei lá, vamos apreciar o lugar primeiro. Olha esse ar. Tá tão gostoso aqui, né? Tá tudo bem? Tudo ótimo, por quê? Você tá estranha. Impressão sua, boba. Tá tudo bem. Só tá apreciando mesmo o lugar. Vamos comer? Era isso que eu queria ouvir. Ai, eu vou comer bolacha aqui. Até as formigas tá comendo minhas bolachas. Suco! Suco! Come, mãe! Segura o copo. Segura, segura o copo, segura. Segura o beijo do suco. Já chacoalhou? Chacoalhei. Tá bom, obrigada. Esse era pra mim, né? Toma. Mas não, não, pode pegar, vai. Segura o outro. Ó! Perdi a tampa. Achei. Nossa, tem bastante mosquito aqui, né? Ai, nem tô ligando pros mosquitos, eu queria comer. Caraca! Meu chips favorito! Ai. Pode abrir? Claro, né? O piquenique pra você. Você é muito linda, cara. Caraca! Veio premiação? Antes eles não mandavam um prêmio desse tamanho não, hein? Que envelopão, né? O que foi, Lari? O gato comeu sua língua? Oxi, menina louca. Vou abrir. Oi, Mabi. Sabia que esse era seu salgadinho favorito. Sentiu saudade? Oxi! Sentiu saudade de quem? Que brincadeira é essa? É isso mesmo que você tá pensando. Ele voltou. Isso agora? Larissa, o que significa esse piquenique? Eu não sei, foi tudo ele que fez. Ele só me obrigou a te trazer até aqui. Eu tive que fazer isso. Ai, misericórdia. Tem mais alguma coisa no bilhete? Senhor da Glória, tem, amiga. Estou me sentindo sufocado aqui. O que significa isso? É mais um enigma. Então você estava falando sério ontem? Sim. Aí hoje ele me ligou e me obrigou a fazer isso. Eu tinha que colocar você no jogo, sabe? Pra você entrar no jogo comigo. Mas eu não poderia te contar. Mas você tinha que ter me contado, você é maluca? Nabi, dessa vez é sério. Ele tá me ameaçando de verdade. Ele tá muito, muito bravo que da outra vez a gente enfrentou ele. Ai, esse pesadelo tudo de novo. Pior que eu sou péssima com enigma. Deixa eu pensar. Tô me sentindo sufocado aqui. Dessa vez ele foi bem direto. Por quê? Geralmente é difícil? Sim. Já sei! Oxi. Ah, achei! Sabia? O que tá escrito? Agora o jogo começou pra valer. Tenho vida, sou grandiosa e o mundo precisa de mim. Eu não preciso de ninguém, não. Ah, não. Não. Ah, senhora independente. Tá bom. Eu vou me lembrar disso, viu? Tenho
vida, sou grandiosa. Deve ser eu, grandiosa de sabedoria. Ah, é? Então decifra esse enigma pra mim. Aí já é outros 500, né? Cada um no seu quadrado. Essas coisas eu não entendo. Aham. Quer saber? Eu vou sair por aí procurando pra ver se eu acho. Oh, mas peraí, né? Então vamos. Uma bolachinha também, né? Olha, vou andar, já andei um monte, tô com fome. Lari, aonde será que ele quer chegar com esse jogo? Menina, eu não faço a mínima ideia. Você acredita que um terceiro enigma que eu achei tinha R$300 dentro do envelope? Que estranho. É engraçado, né? No meu não tinha R$300. É, mas o pior é que era de verdade as notas, viu? Eu verifiquei. Que bizarro. Árvore! Menina, o que que a árvore fez pra você? A árvore é... tem vida, né? A árvore tem vida. Ela é grandiosa e o mundo precisa dela. Ah, pronto. Mas agora tem que saber qual árvore, né? Olha o que mais tem aqui, são árvores. Lara, mas pensa aqui comigo. Tô falando que eu penso. Se é grandiosa, é a maior árvore que tem aqui. Boa, garota! Eu só tô triste que você derrubou minha bolacha. Tem vários cachorrinhos aqui, né? Pra algum vem comer. Vamos atrás? Vamos. Ainda tem dinheiro? Tá. Tá. Vamos lá pro meio, ó. Tô preocupada com o seu cabelo, uma hora dessa. Claro, tem que estar sempre impecável, né? Olha o tamanho disso daqui. Quando ele escondeu os outros, ele colocou embaixo ou em cima? Mais alta, né, amiga? Ai, tô ficando cansada já. Não precisa entrar no banco? Só um pouquinho. Não, Bi, não dá. Só um pouquinho, né?
tá comendo chips. Tá chips? Ai, nem quero mais. Nossa, sério, bizarro. Não tô acreditando que tô passando por tudo isso de novo. Verdade, né? Eu achei que ele ia sumir das nossas vidas. Mas dessa vez, ainda veio com jogo. A gente tem que ficar jogando pra ele. Ah. Mas veio com dinheiro, né? Comida. Ah, mas eu prefiro ficar sem dinheiro e sem comida. Eu tenho comida na minha casa. Esse cara me atormentando. Babi, olha o tamanho daquela árvore. Caraca! É essa? Ali! Olá, garota! Eu achei que eu nunca mais ia ter que ver essa sua cara horrorosa. Que pena, pois. Você se enganou. Amiga, segura meu chifre, porque agora eu vou te arrebentar. Não, Abby, não faz isso. Ele tá vigiando pessoas que a gente ama, e se a gente não obedecer, ele vai fazer mal pra elas. E eu acho que você também não ia conseguir arrebentar ele, porque ele não tá aqui de verdade. É isso mesmo. É melhor você abaixar essa bolinha. Fala logo o que você quer. Está com pressa? Espero que não tenha compromisso, pois nós teremos problemas. Não, eu não tenho compromisso. Só quero acabar com esse jogo de uma vez por todas. Sinto lhe dizer, mas está longe de acabar. Esse cara tá querendo dizer que a gente vai jogar esse jogo idiota pro resto da vida? Não chame meu jogo de idiota. Ou da próxima vez, você vai ser castigada. Vocês vão colher aquilo que plantar. Pergunte pra sua amiga Larissa. Até dinheiro ela já ganhou como recompensa. Ah, e falando sobre esse dinheiro, eu preciso que vocês façam um pagamento com ele pra mim. E por que você não vai? Mabi, eu sei que você tá nervosa, mas para de questionar. Tá, pra quem que é o pagamento? Nesse envelope tem o nome da pessoa, o local, o dia e o horário. Estejam lá! Mas quem é essa pessoa? Se for perigoso, a gente não vai. Apenas faça o que eu estou mandando. Cheirando bem. O Zug dá R$300 pra gente vir nesse fim do mundo. E se for coisa errada? Nada que vem dele cheira coisa boa. Essa é a verdade, mas tá muito estranho. Olha aqui, fim de mundo. Ele fez a gente fazer uma viagem. E olha aqui. Meu celular não tá nem dando torre. Ai, eu acho que também não. Deixei no carro, esqueci. Olha. Então, peraí. Você tá ouvindo alguma coisa? Eu tô morrendo de medo, você não tem noção. Quem será que tá nessa casa? Pra mim, eu acho que não tem ninguém. Vamos embora.
Eu acho que alguém deve ter. Tem vassoura, tem cadeira, tem uma porta aberta. Ai, eu não queria estar nisso. Nem eu. O que, que a gente vai fazer? Vai ficar aqui olhando? Acho que a gente vai ter que ir de fininho. E olha lá, uma moça. Ai, misericórdia. Que estranho, parece uma moça inofensiva. Quem vê cara não vê coração não, tá? É, mas é que eu imaginava, sei lá, uma pessoa macabra igual o Zug, sabe? Ela é tão linda. O Zug, além de ser macabro, ele é feio, né? A máscara dele é horrorosa. Isso eu tenho que concordar. Qual será a ligação entre os dois, hein? Ela parece que não tem nada a ver com ele. Mas isso a gente vai ter que descobrir, né? Tá preparada? Eu sempre tô preparada. Então vamos chegar devagar. Eu vou atrás de você, tá? Isso porque tá preparada, né? Ah, nem pra tudo, né? Oi, licença, tudo bem? Quem são vocês? Na verdade, a gente só veio te fazer uma entrega. Entrega do quê? Eu não pedi nada. Entrega de quê? Entrega do seu parceirão, Zug. Mabi! Ai, eu não acredito. Ninguém sabia que eu tava morando aqui. Eu não sou parceira dele, mas pelo jeito vocês são, né? Na verdade, a gente tá sendo obrigado a fazer isso. Ele tá ameaçando vocês? Pois é, até eu pegar de pau. Eu quero ver quem que ele vai continuar ameaçando. É, ele tá fazendo a gente jogar um jogo, sabe? Deixando vários enigmas e a gente tem que ficar adivinhando. Aí, o último envelope mandava a gente vir aqui, nesse dia, nesse horário, nesse endereço, entregar isso daqui pra você. Escroto. Nem se conhece, mas será que você pode explicar pra gente o que que tá acontecendo? Vocês querem sentar? Interessante. Parece que essa conversa vai longe. Eu trabalhava como investigadora na polícia e chegou uma denúncia de que duas meninas tinham encontrado o esconderijo do Zug. E aí eu fui lá verificar. Foi a gente que fez essa denúncia. Ele me fez de refém lá naquele lugar horroroso. E eu salvei ela. Quando eu cheguei lá, tinha dois Zug. Eu catei um cano e dei na cabeça dele. Ai, é da hora. Então era vocês? É, infelizmente sim. Agora as coisas estão começando a se encaixar pra mim. Mas o que aconteceu? Você não é mais investigadora? Então, eu fui até lá e acabei encontrando algumas pistas. Eu descobri onde ele estava vivendo. Eu comecei a vigiar cada passo que ele estava dando. E quando eu estava prestes a descobrir quem era, ele descobriu que estava sendo vigiado por mim. Mas não é possível, esse cara tem a costa quente. Muito quente, né? Pois é, aí que começou o meu terror. Ele me seguiu até na minha casa e botou fogo em tudo. E ainda falou que se eu não saísse da polícia, ele ia fazer isso com todos os meus amigos. Você tá falando sério? Você não tá de complô com ele não pra deixar a gente com medo, né? Jamais eu teria qualquer parceria com aquele monstro, porque não é só cara feia não, viu? Ele é um monstro mesmo. Mabi, então ele realmente não tá pra brincadeira dessa vez. É, de jeito não. Ele tá ameaçando fazer alguma coisa com vocês? Ameaçando machucar todos que a gente ama. Como será que ele descobriu que eu tô vivendo aqui? É muito estranho, parece que ele tá em todos os lugares ao mesmo tempo. Eu tava desconfiando que alguém trabalhava com ele. A casa que ele morava não era simples, não. O esconderijo abandonado era uma farsa. Você lembra onde é essa casa? Claro, mas ele não tá mais lá. Ele fica mudando de lugar o tempo todo pra não ser descoberto. Quem será que deve trabalhar pra ele? Isso que eu queria descobrir. Thank you.
estranho, acho que já vai escurecer e vocês estão super longe de casa. Vocês não querem passar a noite aqui? Ah, eu acho que nossa família fica muito preocupada, né? Eu também acho. Ai, então, pelo menos entra, vocês querem só mais um pouquinho? Tá, pode ser. Vocês tomam um café? Não. Aceita uma água, pelo menos? Água eu quero. Então vamos entrar. Eu disse que era só pra entregar o envelope e ir embora. Meninas, podem ficar à vontade, tá? Vou lá buscar água pra vocês. Tá bom. Ah, obrigada. Amiga, não sei não, viu? Eu só entrei aqui pra dar uma olhada nas coisas. Por que você tá falando isso? Ah, achei ela boazinha demais. Ela chamou a gente pra passar a noite aqui, ficou insistindo pra gente entrar. Em momento algum, ela pensou que a gente poderia trabalhar pro Zug. E outra coisa, se o cara que botasse fogo na minha casa me achasse, eu teria ficado bem mais nervosa do que ela ficou. Ai, será que ela tem alguma coisa a ver com ele? Tá envolvida junto? Eu não duvido. Poxa, achei ela tão legal. Fiquei toda comovida com a história. Imagina só, você tem que perder seu emprego, perder toda a sua casa, deixar todos os seus amigos, a sua vida pra trás pra vir se enfiar num sítio e ficar escondida morando sozinha. É, pois é, se isso for verdade, coitada mesmo, né? Aqui, meninas. Obrigada. Ei, você veio pra cá sozinha? Sim, eu moro sozinha. Na verdade, eu morava sozinha antes. Ah, sim. Mas a sua família? Ninguém, assim, estranhou seu sumiço? Eu não tenho família. Eu fui criada em um orfanato. Ai, sinto muito. Tudo bem. E os seus parceiros de trabalho da polícia? Ninguém foi atrás de você, não? Não, porque eu não sumi do nada. Eu pedi as contas, né? Ah, entendi. Olha, eu amo casa de sítio. Eu posso conhecer sua casa? Claro! Vem aqui, eu vou mostrar pra vocês. É aqui que eu durmo. Legal. Que legal, Su, seu quarto, né? Vamos pra lá? Sabia que não seria uma boa ideia mandar elas aqui. Não repara muito na bagunça não, tá, gente? Imagina. Eu tava esperando visita também. É, mas tá bom, né? A gente já viu. É? Obrigada. É. Eu não vou falar de novo! Abram a porta! O que você quer de mim? Sentiu saudade? Digo! Vocês duas! Qual foi a missão que eu passei pra vocês? Hã? Entregar um envelope com dinheiro pra ela. Exatamente! E o que vocês estão fazendo aqui? Ué, fazendo o que você mandou a gente vir fazer aqui. Eu falei pra vocês entregarem um envelope e só. Mas vocês, como sempre, não fazem nada direito. Você tá bravo porque a gente ainda tá aqui? Eu estou bravo porque vocês não fazem nada do que eu mando. É só vocês fazerem o que eu mandar. Para de gritar com elas! Foi eu que insisti pra elas ficarem aqui. Olha lá, tá escurecendo já. É perigoso. Eu não estou falando com vocês. Ei, calma! Como que eu vou ter calma? Como? Explica! Eu só peço pra vocês fazerem uma coisa! E vocês não fazem direito! Você não ouviu o que ela falou? Não, tá escurecendo, a estrada fica perigosa! Dane-se a estrada!
Dane-se nada, a vida é importante, a nossa vida é importante. A gente já se arriscou demais por causa desse joguinho sujo seu. Joguinho, Larissa? Joguinho é o que você faz. Na verdade, você não faz nada direito. Que seja, eu não tô nem aí pra você e muito menos pro seu jogo. Que peninha. Então eu já posso encerrar o jogo. E ir atrás de algumas pessoas que vocês mais amam. Não! Mudaram de ideia? Olha, só fala logo o que você quer, a gente tá cansada. E eu não entendi os 300 reais. Não entendeu? Não. Na verdade, aqueles 300 reais foi apenas um convite pra você entrar no jogo. Eu já fiz tudo o que você quis. Eu já perdi a minha vida por sua causa. Perdi minha casa, meu trabalho, os meus amigos. O que mais que você quer? Quanto drama. Eu só estou te convidando pra jogar um jogo legal. Você é bizarro. Você destruiu a vida da menina, tirando tudo dela. E você ainda tem coragem de vir atrás e te dar o resto da paz que sobrou? Nojento. Isso foi pra vocês poderem entender do que eu realmente sou capaz. Eu não estou pra brincadeiras, minhas queridas, Larissa e Mavi. Isso foi o que aconteceu com ela. Com vocês? Pode ser muito pior. Portanto, só siga as regras do meu jogo. Agora, vou embora daqui. Mas a gente não vai te deixar sozinho com ela aqui não, tá? Ah, não mesmo? Ha, ha, ha. Vocês ainda não entenderam, né? Meninas, podem ir. Mas... é sério, podem ir. Eu acho melhor vocês escutarem a amiguinha de vocês. Mabi, já faz uma semana que aconteceu todo aquele rolê lá no sítio. Eu entreguei meu telefone pra moça e ela não ligou. Amiga, eu falei pra você que aquela menina é esquisita. Eu pedi pra olhar a casa, olhei debaixo da cama, as coisas. Você ficou em uma hora. Eu falei que ela era esquisita, eu falei. Imagina alguém entra dentro da sua casa e olha debaixo da sua cama. Você ia pensar o quê? Ah, sei lá, tá vendo? Colchão, se tem um colchão extra pra dormir. Aham, por isso que eu te dei um bicudo. Ai, olha... eu fiquei preocupada com ela. Eu tô preocupada com ela. Ela ficou sozinha lá com o Zuki, cara, no meio do nada. Eu não sei o que fazer, porque o pior de tudo é não saber o nome dela. A gente nem pra perguntar, né? Monica, mas ela não é investigadora? Da polícia? É. E se eu ligar pra eles, talvez eu consiga descobrir o nome dela? Você sabia que eu ia conseguir alguma coisa, pra você ir. É muito inteligente, amiga. Alô? Quem fala? Oi, Pedro, tudo bem? Meu nome é Larissa. Eu já estive aí um tempo atrás com a minha amiga Larissa Gaino, Mabiele Souza. Isso mesmo, a gente foi denunciar sobre o Zug. Então, vocês me falaram que uma investigadora ia atrás dele, né? Tudo. Aham. Ah, sim, essa mesma. Ela tá por aí? Ah, ela pediu as contas. Aham. Não, não, nunca mais ouvi falar do Zug, não, não, não. Não, eu queria falar com ela mesmo. Mas ela não tá aí, então tá bom. Obrigada, viu? Tchau. Ai, me conta. Pamela Vasquez. Amiga, vamos pesquisar ela no Instagram. Tá, e pesquisa em tudo. Joga o nome dela aí na internet. Como que escreve esse sobrenome dela aí? Pamela, normal. P-A-N-L-A. Vasquez, deve ser, geralmente Vasquez, acho que é V-A-S-Q-U-E-Z. Z, né? É, Vasquez. Amiga, nenhum resultado encontrado. Não é, no Instagram não. Joga no Google. Ai, cadê o Google do celular? Aqui, aí. Vasquez, né? Isso aí. Ah, não, também. Nada de Facebook, nem Twitter, nada. TikTok, Instagram, nada. Nada, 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 nem um banco de dados.
coisa errada aí, viu? Será que ela apagou tudo? Não tem mais nenhum outro sobrenome? É só Pamela Vasquez mesmo? Uhum. Bom, foi o que eles me falaram. Pamela Vasquez. Nossa, aí fica difícil, hein? Fica. Mami! Nossa, não sei, me dá cada susto. Ela foi criada no orfanato. Ah, você é um gênio. Pesquisa... Ih, mas esse não foi aqui na cidade. Amiga, mas não custa procurar, né? Isso, pesquisa todos os orfanatos da nossa cidade e da região aí que eu vou pesquisar aqui. Tá bom. Então, tá bom, obrigada, tchau, tchau. Nada, nenhum orfanato conhece Pamela Vasquez. Tá vendo, ela mentiu pra gente, eu falei pra você que aquela menina era suspeita. Calma, a gente não sabe, se ela foi criada em outro lugar. Amiga, você deixou o número pra ela, ela nem te retornou. E o seguinte, ela tá morando lá naquele fim do mundo, ninguém acha ela. Mas peraí, ela tava com o telefone, ela tava na rede, não tava? Tava, mexendo no celular. Ela deve ter alguma rede social fake. Verdade. Ai, mas eu sempre tô preocupada se ele fez alguma coisa com ela. Será, meu Deus? Eu acho que a gente vai ter que ir lá. Ela não tem família. Se não for a gente pra salvar, quem vai... Mabi. Mabi! Não adianta, a gente não vai conseguir prender ele. Como não, amiga? Ele acabou de jogar envelope, ainda dá tempo. Nunca dá, eu não sei o que acontece, esse cara evapora. Eu já tentei correr atrás dele e nunca consigo pegar. Cara, tem que ter um jeito. Vamos voltar pra casa. É sério, eu não sei o que acontece, ele evapora. Vamos. Sempre quebram as regras do jogo, então vamos deixá-lo mais emocionante. Quatro mais quatro.
465512. Ai, agora eu sou que virou professor de matemática, foi? Ele nunca mandou só números. Amiga, você sabe que matemática e eu sou uma negação. É. 4 mais 5, 9. 4 mais 4, 8. 9, 8. 4, 6, 5, 5, 12. Não! O que foi, amiga? É o telefone da minha mãe. Como assim? Como que ele conseguiu o número da sua mãe? Tá ficando louca? O que que ele não consegue? Ele deve ter acesso a todos os nossos telefones. Não, a minha mãe não. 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 Vou ligar pra ela. Mano, não entende. Caiu a ligação. Não, não, não pode ser. Liga de novo, calma. Caiu a ligação. Alô? Você entendeu o recado? Eu tô fazendo tudo que você manda. Eu te mostrei a foto dela aquele dia no parque. E te disse que se você não seguisse as regras, algo de ruim iria acontecer com ela. Por favor, não faz nada com a minha mãe. Eu te imploro. Então siga as regras do jogo. Faça somente o que eu mandar. Senão vai acontecer igual ou até mesmo pior do que aconteceu com a Pamela Vasquez. Afinal, vocês já sabem o nome dela, né? Pois é, mais uma regra quebrada. Eu juro que parei. Vou seguir somente as regras do jogo, tudo certinho. Acho bom, pois esse é meu último aviso. Agora vai para o parque onde você encontrou o segundo enigma. Ele mandou a gente ir pro parque. E o que que ele falou da sua mãe? Que se a gente não seguir as regras do jogo certinho, ele vai fazer com a gente igual fez com a investigadora e que esse foi o último aviso. Ai, misericórdia. E aí, o que que a gente tem que fazer? Vamos logo pro parque, né? Chegamos. Agora, será que a gente vai ter que procurar outro envelope? Eu não sei. Ele só falou que tinha que vir aqui agora. Eu acho que é melhor a gente procurar, né? É, vamos ver se a gente achou alguma coisa.
gostou dessa história, Mabi? Cara, eu tô de saco cheio daquele cara também já, viu? De jogo, Izug, mulher misteriosa, sítio. Muita coisa pra minha cabeça já. O pior é que eu não posso desistir, porque tá ameaçando minha mãe, cara. A pessoa mais importante da minha vida. Calma, amiga, vai dar tudo certo, tá? O que será que a gente tem que fazer aqui, hein? Duro que a gente não achou nada. Isso daqui não é uma seta. Ele tá apontando pra lá. Vamos nessa direção. Isso tá virando típico dele já. Mensagem. Recompensa por terem vindo na hora. Tenha um ótimo café da tarde. É, ele dando comida pra gente diminui 1% do meu ódio por ele. O meu não diminui nem 0,5%. Tá, vai, vamos comer logo. Amiga, eu tô morrendo de fome. Almocei, ó. Faz um tempão. Uhum. Eu confesso que ainda tenho um pouco de medo de comer coisas que venham dele, sabe? Nossa, o bolinho é muito bom. Não tem receio, não. Uma delícia. Ah, já vou comer também. Pelo menos é o meu suco favorito, né? De laranja. E o bolo também é de laranja. Os meus dois favoritos. Fofinho, né? Acertou nisso, hein? Mabi, eu acho que eu não tô me sentindo muito bem, não. Tá tudo rodando, parece. É, eu também não tô legal. Será que amiga, que tinha alguma coisa na bebida? Não. Eu acho melhor a gente... Thank you.
Agora o meu caminho está livre para mim ir atrás dela. Executar o meu plano. Por que você não me ligou? O que aconteceu depois que a gente saiu daqui? Ele foi embora logo em seguida de vocês. Só que ele ficou esse tempo todo me vigiando pelas câmeras. Câmeras? Uhum. Ele instalou câmera por tudo e eu não sabia. E aí eu tentei fugir dele, ele me dopou e me prendeu aqui. Ah, então ele viu que você ia tentar fugir e veio. É. E provavelmente enquanto ele te deixou presa aqui, ele fez o mesmo comigo e com a Mabi. Dopou a gente pra trazer a gente pra cá. É, deve ser. Onde será que ele tá agora? Isso a gente nunca sabe. Mas por que você não me ligou quando você tentou fugir? Ai, eu não queria levar mais problema pra vocês. E eu tenho certeza que ele grampeou nossos celulares. Faz sentido. Eu tenho algumas perguntas pra te fazer. Seu nome é Pamela Vasquez? Como que vocês descobriram isso? Eu não lembro de ter falado meu nome pra vocês. Mas você contou que é minha investigadora da polícia. Verdade. E aí vocês investigaram? Sim, a gente precisava saber mais de você, sabe? Foi meio estranho, digamos assim, a vez que a gente veio. Mas eu também liguei em todos os orfanatos da cidade e região. E nenhum deles conhece Pamela Vasquez. Porque eu mudei meu sobrenome. Como assim? É que quando a gente entra na investigação da polícia, a gente corre muito risco. Então eu preferi mudar meu sobrenome pra ninguém saber nada sobre mim. Deixa eu contar mais uma coisa. Você tem alguma conta fake? Como assim? Em rede social? É, porque quando a gente chegou aqui, você tava mexendo no celular. Se você tem celular, provavelmente você tem acesso à internet. E a gente não achou nada no seu nome. Não, eu não tenho nenhuma rede social. Antes de zumbi eu até tinha. Ai, mas agora nem fake eu tenho. Que chato, não tem nada. Mas e agora? O que a gente vai fazer? A gente tem que dar um jeito de sair daqui. Como? Está tudo trancado. Mabi! Você acordou? O que está acontecendo? Na verdade, eu não sei direito, mas provavelmente o Zug dopou a gente e trouxe a gente aqui pro sítio de novo. Como assim? Eu não sei, mas lembra que a gente tava lá no parque, que ele fez o café da tarde pra gente, tinha bolo de laranja, que inclusive é meu favorito, e suco de laranja também? Lembro. Então, eu acho que tinha alguma coisa lá, porque a gente desmaiou. Tá. E o que ela tá fazendo aqui? Ah,
Ah, ela é vítima também. A hora que eu acordei, ela tava amarrada aqui do lado dessa cadeira, dopada, amarrada, igual uma... Como é que fez comigo? Igualzinho. Igual fez a família. Amiga, para não pra pensar aqui. E se ela botar fogo na casa com a gente dentro? A gente tá aqui nesse fim de mundo. E ninguém vai escutar. Ai, misericórdia. Ai, não, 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 Mami, não, Mami, não, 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 não. Aqui não tem água, Larissa, vamos tomar uma casa aqui. Amiga, pelo amor de Deus. Quê? Você não vai morrer, mas você fica aqui, você vai, né? Levanta logo, vai. O Spock precisa de mim. Ah, então, vai. O Spock precisa de mim. A gente tem que sair daqui. A gente precisa sair daqui. Então, vamos. Dá um jeito de sair daqui. Não adianta vocês gritarem, porque vocês não vão conseguir sair daí. Ah, então a gente vai apodrecer aqui dentro. Ei, isso eu ainda não decidi. Tá, mas a gente tá morrendo de fome. E com vontade de ir no banheiro. Vocês só vão sair daí quando eu quiser. Mas por que você tá fazendo isso com a gente? Eu fiz tudo que você mandou, fui no parque assim que você ligou. Vocês vão pagar por tudo, tudo que já fizeram comigo. E isso é só o começo. Como assim? Você me disse que se eu seguisse todas as regras, nada de ruim ia acontecer. Tarde demais. Eu avisei várias vezes. Ainda fui muito, mas muito paciente. Vai entrar uma coisa pra gente comer, né? Eu não sou tão ruim quanto vocês pensam, meninas. Embaixo da cama tem um cafezinho da manhã que eu preparei especialmente pra vocês. E olha, podem comer tranquilas, pois nesse aí não tem nada. De comer. Amiga, pra falar a verdade, até eu, viu? Tô com um pouco de trauma. E que miserável! Um copinho de água desse tamanho? Ele é muito sacana. Cara, isso daqui não mata a minha sede em nenhum lugar nenhum. Eu tô com fome. Quantas horas será que a gente dormiu? Não sei nem que dia que é hoje. Oi, tudo bem? Como estão as coisas por aí? Chegou o momento de eu executar o meu próximo plano. Sim, esse mesmo. Eu ainda preciso ficar para ter certeza de que elas não vão conseguir fugir tão cedo. Pois se elas conseguirem fugir tão cedo, vão acabar me atrapalhando. É, a gente ia ficar acordado. Mas a gente não bebeu água ainda, né? Verdade. Meninas, eu tô com muita sede e com vontade de ir no banheiro. Ué? Você não faz xixi aqui no quarto? Você não tem pinico? Não, geralmente eu vou no banheiro mesmo. Na Bia, eu não era de criança, né? Mas eu tenho pinico no meu quarto. Porque você é uma eterna criança. Bom, meninas, com pinico ou sem pinico, eu tô com muita sede. Um, dois, três, quatro, cinco. Deixa eu contar. Seis, sete, oito, oito e meio. Nove e meio. Dez.
perdeu tudo. Gente, eu tive uma ideia. Vai, conta. E se a gente ficar quietinhas? Amiga, você tá ficando louca? Essa casa pode pegar fogo a qualquer momento e eu não vou ficar em paz aqui quietinha. Presta atenção. Até agora, a gente tava fazendo um alvoroço, não tava? Tipo assim, gritando, batendo, pedindo pra sair e tudo mais. Mas, quando ele foi buscar a gente, que ele dopou a gente, ele deixou ela dormindo aqui dopada. Ou seja, ela teve que ficar quieta pra ele sair. Outra coisa, ele gosta de irritar a gente. Então, se ele vê que a gente tá desesperada, cada vez mais ele vai irritar a gente. Mais tempo ele vai deixar a gente presa aqui. Verdade. Então, se a gente ficar quietinha, fingir que tá dormindo, talvez, não sei, ele saia. Ou não. Eu tô com medo. Ou sem medo, assim, eu não tô botando muita fé nesse plano seu, não. Mas vamos, né? O que você acha? Ah, a gente pode tentar, né? Gente, a gente tem que tentar de tudo. Já não vai conseguir sair daqui. Então, a gente tem que ir pro plano B. Se não der certo, a gente tenta outra coisa. Babi, só não peida, hein, meu? Ah, já soltei um negócio, nem senti um cheiro. Ah, toda hora ficar peidando quando a gente grava junto. Você ronca e eu não falo nada. Meu Deus. Vou falar pra você, tá? Como você tem medo? Não deixa o saco aqui também, não. Vai ter saco. Vou peidar logo a gente tudo junto. Só vai pra lá, né? Eu não tô cabendo aqui. Tô quase em cima da menina. Chegou a hora. Gente, eu acho que ele saiu. Será? Tá silêncio mesmo. Ah, lá. Só vou olhar. Vai lá. Fala uma coisa. Tá muito quieto. Acho que essa é a melhor chance que a gente já teve até agora. A gente tem que sair daqui. Espera. Se vocês tiverem algum grampo, se a gente achar algum clips por aqui, eu acho que eu consigo abrir a porta. Eu tenho grampo e a terra no cor, tá? Não acredito. Aqui. Não vamos mais aqui, não? É da polícia. Uhum. Sabe abrir porta. Demais, pra quê? O que ele tá aprontando? Ah, é alguma coisa muito séria. Então vamos sair daqui logo, né? Meninas, eu não posso ir com vocês. Como assim? Ai, é que eu tenho uma pessoa que eu acho que ela pode ajudar a gente. Eu só não fui atrás dele antes ainda porque o Zug me pediu. Quem? Eu tenho um irmão. Agora eu não tô entendendo nada mais? Ai, meninas, a minha história é muito longa e eu não pude contar antes. Mas eu ainda tenho contato com meu irmão, inclusive foi ele que arrumou esse lugar pra mim. E nem foi uma boa ideia, né? Preciso me esconder melhor. Tem certeza que você vai ficar bem? Não, gente, eu vou. Eu vou deixar um número secreto com vocês. Mas só me liguem se for de extrema urgência. Só meu irmão tem esse número. Mas eu não vou ficar em paz, você sabe a notícia sua. Não, assim que eu conseguir eu mando um sinal pra vocês. Agora vão logo antes que ele volte. Eu só vou pegar umas coisas aqui, eu já tô indo também. Tá, se cuida.
Tá bom, então. Pode deixar. Se cuida também, mãe. Beijo, te amo. Tchau. Ai, graças a Deus, tá tudo bem com ela. Olha, se acontecesse alguma coisa com a minha mãe ou qualquer pessoa que eu amo, eu não iria me perdoar. Eu acho que ele quis mais dar um susto na gente mesmo. Ou não, né? Vou mandar mensagem pra Mabi também, pra saber se tá tudo bem. Mais tranquilo, mas não 100%. Ficar sem saber notícias da Pamela Vasquez é complicado. Será que ela conseguiu sair de lá? Será que ela conseguiu encontrar o irmão? O que será que aconteceu? Pior que ela me falou que era pra ligar só se fosse de extrema urgência. Ai, deixa pra lá. Vou tentar seguir minha vida, né? Pelo menos por enquanto, porque qualquer hora o Zug aparece de novo com aquele jogo. Eu sei que ainda não acabou. Ele vai voltar. Amo, olha. Ai, que vontade de assistir uma série, de ter alguns dias de paz. Deixa eu voltar a assistir, né? Eu parei. Pra vovó trazer uns enfeites antigos pra gente poder decorar. Mas agora... Te andando até o ringue. Talvez a gente possa achar ou ver o Papai Noel secreto fazendo outra coisa. Quer saber? É uma ótima ideia. E aí, pegou todo o seu equipamento? Sim. Sim, mãe. Patins? Sim, mãe. Protetor de boca? Número desconhecido. Sim, mãe. Com certeza vai ser. Alô? Olá, tudo bem? Você, como sempre, muito esperta, né? Então, pelo visto, conseguiu fugir do sítio mais uma vez, não é mesmo? Eu ainda não entendi porque você fez aquilo com a gente. Por favor, Larissa, não me questione mais, porque agora o jogo mudou de fase. E como vai ser essa nova fase? Vai se chamar... deixa eu pensar. A caça. Isso, vai se chamar a caça. E o que que eu tenho que caçar? Não é o quê, e sim quem. Quem, então? Alguém muito importante que vai passar uns dias comigo. Fala aí pra sua tia. Oi, tia Larissa. Quê? Vitória? Vitória, você é meu amor. Oi, tá tudo bem? Oi, tia Larissa, eu tô... Tanto com medo. Vim aqui me buscar no parquinho. Oh, meu amor, não precisa ter medo não, tá? O tio Zug é legal, ele não vai fazer nada pra você. Fica tranquila aí brincando com ele que já já a tia vai te buscar, tá bom? Eu prometo que tudo vai ficar bem com ela se você encontrá-la no tempo estabelecido. Quanto tempo eu tenho? Você tem 48 horas. Pera, não tem nenhuma dica? Como que eu vou saber onde ela tá? Alô? Alô? Ele desligou, eu não acredito, ele não tava pra brincadeira. Como que ele conseguiu pegar minha sobrinha? Não pode ser. Vitória, não. Deixa eu te perguntar. Fala pro tio, do que você gosta de brincar? Pop. Você sabia que na minha casa tem um monte de pop que dá pra gente brincar? Vamos lá brincar com o tio? Então vem com o tio pra gente ir lá. A gente vai brincar de pop porque tem um monte de pop grandão pra gente brincar.
Naquele dia, a Mabe disse que talvez ele pode morar no meu prédio, porque ele sempre consegue escapar rápido. Ai, mas será? Eu conheço praticamente todos os meus vizinhos. Ele não vai me mandar nenhum enigma, nenhum nada pra eu tentar adivinhar? Como que eu vou saber? Será que é só ir atrás dela e tentar a sorte? Bom, vamos parar daqui que eu não vou ficar, né? Eu tô perdendo tempo. De pop, que é o que ela mais gosta. Mas ele disse que se eu não chegar em 48 horas, algo de ruim vai acontecer com ela. Te levo pra cima e pra baixo, mas não saio do lugar. Um enigma. Te levo pra cima e pra baixo, mas eu não saio do lugar. Escada. Me encontre no parque. Dessa vez nem teve enigma. Ele já foi direto ao ponto. E lá vou eu mais uma vez. Ela. Boa tarde pra você também. Pelo amor de Deus, ela é só uma criança de 3 anos, não faz nada pra ela. Se você fizer mal pra alguém, faz a mim. É exatamente isso que eu estou fazendo, indo no seu ponto fraco. Olha, quem é você? Eu já tô cansada desse jogo, disso tudo. Foi você que começou no dia que você sequestrou meu cachorro. Mas foi você quem começou tudo isso, no dia em que você decidiu me enfrentar. Então você queria que eu deixasse você fazer algum mal pro meu cachorro? Ele é como um filho pra mim, eu faço tudo pra defender quem eu amo. Mas é exatamente por isso que esse jogo é interessante com você. Porque você luta por aqueles que você ama. E eu sempre vou lutar. Mas eu tô cansada. Ai, por favor, me deixe em paz. Deixa minha família, meu cachorro, minhas amigas. Deixa a gente viver. Calma, tenha um pouco de paciência. Você tá quase concluindo o jogo. Espera, se você tá aqui comigo, quem que tá com a Vitória? Ela tá muito bem cuidada. Sabia. Tem alguém com você nessa, você não tá sozinho. Eu não preciso de ninguém comigo. Afinal, eu trabalho muito melhor sozinho. Acontece que a sua sobrinha, ela gosta de tirar um cochilinho na parte da tarde. Meu Deus, você deixou ela sozinha? Daqui a pouco ela vai acordar, ela vai ficar morrendo de medo. Ela morre de medo de ficar sozinha. Por favor, eu te imploro. Me leva até ela, por favor. Larissa, calma. Eu disse que você teria 48 horas para encontrá-la. Só que dentro dessas 48 horas, você terá uma outra missão. E se você fizer exatamente aquilo que eu mandar, a sua sobrinha estará sã e salva. Mas você não vai me mandar para outra cidade de novo, sozinha dessa vez, em um sítio. Vai entregar dinheiro para uma desconhecida, né? Não.
Mas eu preciso que você deixe esse envelope no endereço onde eu irei te mandar por mensagem. É a casa de alguém? Larissa, sem mais perguntas. Apenas deixe o envelope. Eu não posso correr o risco de ser visto por alguém. Mas se eu fizer isso, você me entrega a Vitória de volta? Eu disse que ele estará sem salvo. Mas você vai precisar encontrá-la. Como? Essa cidade é enorme. É impossível encontrar alguém sem pista nenhuma. Vá. Você receberá o endereço por mensagem. E após completar essa missão, você receberá novas instruções. Certeza que ele vai me meter em confusão de novo. Ela será, hein, que ele me mandou levar aquele envelope? Acho que eu não podia deixar isso passar. Melhor eu voltar lá pra investigar. Não, não posso arriscar, ele tá com a Vitória. Se eu for contra ele mais uma vez, dessa vez ele pode fazer alguma coisa muito ruim. Ai, melhor deixar quieto, deixa. Oi, Vitória, tudo bem? Tá com sede? O tio vai buscar então, tá? Olha o que o tio trouxe pra você. Aguinha! Ai, eu não recebi nenhuma nova instrução. E tá esfriando. Acho que eu não vou aguentar ficar na rua desse jeito. Melhor eu ir pra casa, colocar uma blusa e esperar por lá. Acho que essa é uma boa situação
boa situação não, mas é uma situação de emergência pra ligar pra Pamela Vasquez. Vou tentar ligar. Chamou duas vezes e caiu. A impressão que desligou. Quem eu vou recorrer? Meu Deus, o que eu faço? Mensagem dela. Oi, não posso atender. Seu telefone provavelmente estaria ampliado. Óbvio. O que aconteceu? Mensagens sumiram. Ai, tomara que ela consiga descobrir alguma coisa pra gente resgatar a nossa Vitorinha, né, Spock? Tem que aguardar um pouco, não tem o que fazer. Ela é tão fofinha, parece até um anjinho. Agora eu não sei se eu mando novas instruções pra Larissa ou se eu adoto a sobrinha dela. Vitória, espera só um pouquinho que o tio já volta, tá? Demora, ela não manda nada logo.
quê? Casa da família dele? Não, mas essa família tinha um bebê. Disseram que ele morreu, mas tem motivos para acreditar que não. E que esse bebê pode hoje ser o Zug. Hã? Vitória, eu vou te encontrar nem que seja a última coisa que eu faça nessa vida. Pista, cara. Nosso primeiro encontro. Foi aqui que o Ian habitava quando ele apareceu a primeira vez. Mas não era aqui que eu estava. Eu com letra maiúscula. Mas eu não estava aqui. Eu e a Mabi tava bem aqui quando ele apareceu atrás daquela árvore. É isso. Que frio. Game over? Quê? Não tem como ser game over. Não, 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 não. Isso não é o fim do jogo. Ele ainda tá com a Vitória. Não, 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 não. Eu preciso achar minha sobrinha. Ele falou que eu tinha 48 horas. Cadê ele? Ela tá na nova casa dela. Como assim nova casa dela? É que ela é muito boazinha, sabe? Um encanto de criança.
Então eu resolvi adotar ela pra mim. Você é doente? Como tem coragem de sequestrar uma criança indefesa? Eu não vejo como um sequestro, e sim como uma adoção. Afinal das contas, ela vai se divertir muito mais comigo. Nunca! Nunca! Eu vou fazer o que for preciso pra ter a Vitória de volta. Larissa, tem coisas que não estão no seu controle. Eu achei que você já tinha aprendido isso. Ela é tudo pra mim. Eu vou encontrar ela nem que seja a última coisa que eu faça nessa vida. Essa sua coragem e força de vontade me inspiram, sabia? Eu te imploro, por favor, me deixe em paz, deixa minha família em paz. Por que você tentou tomar marcação comigo? Parece que vai muito além do que eu sei. Você se acha a importante, né? Às vezes parece sim que eu sou importante pra você. Você, pra mim, é só uma distração. Quer saber? Eu me divirto muito jogando esse jogo com você. Mas eu não. Eu já perdi minhas forças. Essa não é a Larissa que eu conheço. Eu tava até pensando em te dar uma última chance, mas... O quê? O que eu tenho que fazer? Eu tenho uma última missão pra você. Espera. Se você tá aqui comigo, quem tá com a Vitória? Ela tá muito bem cuidada. Sabia. Tem alguém com você nessa. Você não tá sozinho. Eu não preciso de ninguém comigo. Mas eu preciso que você deixe esse envelope no endereço onde eu irei te mandar por mensagem. Eu já entendi o seu jogo. Dessa vez você foi óbvio demais. Game over pra você. Nós somos descobertos. Saia já daí. É óbvio que ela tá nessa casa. É óbvio, eu nunca ia desconfiar. Mas tem uma coisa que não encaixa. Ou a Pamela Vasquez realmente trabalha com ele, ou a família dele tá trabalhando com ele. Mas não importa, tem que salvar a Vitória. Alguma coisa com você? Você tá ótima? Ele não te machucou, né? Não. Não? Ai, eu te amo tanto. Ai, meu Deus. Eu te amo. Ai, vamos pra casa? Não. A madrinha vai te levar pra sua mamãe, tá? Vamos. Desse jogo ela ganhou. Mas ainda ela não vai se ver livre de mim. Porque, afinal das contas, eu sou o grande e misterioso Homenzudo.